Fifty languages. Ninety one. Noventa Subordinate clauses. That. One. Oração subordinada com que. Perhaps the weather will get better tomorrow. O tempo talvez melhore amanhã. How do you know that? Como sabe isso? I hope that it gets better. Eu espero que melhore. He will definitely come. Ele vem com certeza. Are you sure? Com certeza? I know that he'll come. Eu sei que ele vem. He'll definitely call. Ele com certeza vai telefonar. Really? Verdade? I believe that he'll call. Eu acredito que ele vai telefonar. The wine is definitely old. O vinho é velho, com certeza. Do you know that for sure? Sabe isso com certeza? I think that it is old. Eu suponho que seja velho. Our boss is good looking. O nosso chefe está com bom aspecto. Do you think so? Você acha? I find him very handsome. Acho que realmente está com excelente aspecto. The boss definitely has a girlfriend. O chefe com certeza tem uma namorada. Do you really think so? Acha mesmo? It is very possible that he has a girlfriend. É bem possível que ele tenha uma namorada.